começando mais um vlog. Hoje é domingo e estamos quase chegando aqui no Buckingham Palace. A gente vai ver a troca da guarda. Chegamos com uma hora de antecedência para tentar achar um lugar bom. Vamos ver se conseguimos. Dizem que é um dos maiores lugares. Ou é bem aqui na frente, e daí dá uma olhada lá dentro, ou aqui onde a gente pretende ficar. Então daí a gente vai tentar ficar aqui para conseguir um lugar. E daí consegue olhar lá dentro a troca da guarda. Estamos aqui já localizados para ver a troca da guarda. E tá vazio por enquanto, mas daqui a pouco começa, que ainda falta uma hora, né, para começar a troca da guarda. I don't usually cry at all. Why is it always close, ranging from a movie scene to made up people in my... Acabou aqui e agora a gente vai atrás do English Breakfast. A gente tá se escondendo do nosso amigo. Vamos ver se ele vai voltar. Pior que ele foi. Ele já tava na frente. Cara, ele tá na frente. Ele esqueceu da gente. Simplesmente. A gente vai comer nesse restaurante, tá R$10,50 o English Breakfast. Vem salsicha, bacon, o frito, o feijão deles aqui, hash browns, que é tipo uma batata, e molho de tomate também. Então a gente vai esperar aqui agora pra comer. Tá frio pra caramba. Não rolou lá. A gente acabou esperando a mesa e a mulher veio avisar que não iam mais servir o English Breakfast, que já é meio-dia. Então agora a gente vai ver o que vamos comer. Próxima parada, Big Ben. Você sabia que o nome oficial do Big Ben é Great Bell? Aqui essas cabininhas aqui perto do Big Ben
É o point para tirar as fotos perfeitas. Oficialmente, o monumento é chamado de Elizabeth Tower, mas o nome Big Ben continua sendo o mais conhecido e popular entre os turistas. I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind. Sentamos aqui descansar um pouquinho, tomar uma bebidinha. E olha só essa vista. What's a girl gotta do to catch a break up? When life tries to test me, I take it one day at a time. Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has been so long. Mostrar pra vocês um point pra tirarem foto aqui com a London Eye. O London Eye tá aqui, bem na frente. Aí você entra aqui. Aí vai ter essas árvores aqui, ó. Aí você pode tirar uma foto bem aqui no meio, com a London Eye de fundo. Fica linda. E a nossa última parada foi a Tower Bridge, o meu ponto turístico favorito. Me conta aqui nos comentários, qual é o teu ponto turístico favorito em Londres? Chocolatinho quente para esquentar com essa vista. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under this subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something that features. Hora de ir pra casa, batemos muita perna hoje. E fica a dica aí pra vocês pra fazer um roteiro a pé por Londres, pois os pontos turísticos são bem próximos. Um beijo grande e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!